Bem-vindo ao terceiro vídeo do nosso curso Cultivando a Felicidade. A gente vai dar continuidade agora no tema da felicidade. E eu queria saber se você foi na sua listinha, na listinha que você fez lá sobre o que faz você feliz, e riscou todos os intrusos, né? No vídeo passado a gente mostrou para você o que a ciência comprovadamente diz que não eleva índices de felicidade. E a gente falou de dinheiro, a gente falou de saúde, a gente falou de casamento, status, beleza, todos esses elementos que comumente as pessoas associam a pessoas mais felizes. A ciência comprovou que não tornam, não aumentam os índices de felicidade, né? Então, você foi lá, voltou na sua listinha, se tinha algum desses elementos, a ideia era que você riscasse, colocasse fora e deixasse consciente que aquilo, que aqueles elementos não vão elevar os seus índices de felicidade. Tá bom, Larissa, mas o que de fato então a ciência comprovou que torna uma pessoa mais feliz? O próprio Seligman, né, que o Martin Seligman, que eu comentei no vídeo anterior, um dos pais da psicologia positiva, foi ele que chegou, a partir das suas pesquisas, na conclusão que a felicidade é a soma desses três elementos que você está vendo aí: uma vida com prazer, uma vida com engajamento e uma vida com significado. Quando uma pessoa ela consegue unir esses três elementos dentro da sua vida, as chances dela ser mais feliz, dela elevar os níveis de felicidade, aumentam consideravelmente, porque ela intencionalmente acaba fazendo atividades que, de forma cientificamente comprovada, acionam mecanismos de prazer. E elevam os índices de felicidade. A primeira delas, que é a vida prazerosa, isso você sabe o que se trata, né? Prazer você conhece, é a sensação mais efêmera e a mais conhecida, né? De quando a gente tem alguma experiência gostosa na nossa vida. É quando a gente está com os nossos amigos, ouvindo uma música boa, ouve uma piada engraçada, está conversando com alguém, você está viajando e vendo uma paisagem bonita, algo que enche os olhos, está comendo alguma coisa gostosa. Na vida prazerosa também está dentro dessa questão da vida prazerosa você manter relações sociais, ou seja, você ter um companheiro ou uma companheira, você cultivar círculos de amizade e de pessoas que permitam que você cresça pessoalmente, emoções positivas, né, amor, tudo isso está dentro de você conseguir ter uma vida prazerosa. São experiências que te dão prazer, né? E aí eu queria mostrar para vocês um vídeo que talvez vocês já tenham assistido, mas ele mostra, através do olhar de uma criança, o quanto que algumas pequenas coisas, algumas pequenas vivências, experiências que a gente tem na nossa vida, tem a capacidade de nos promover uma sensação extrema de prazer e de bem-estar. Vamos ver esse videozinho aqui. Okay.
Muito legal esse vídeo, né? É muito gostoso de ver como é que uma criança que ainda não está acostumada a ter essas experiências sensoriais sente prazer, né? Então você vê, você percebe que nesse vídeo ela está tendo um momento de extrema felicidade, porque a partir de uma experiência sensorial ela conseguiu elevar o índice de felicidade dela naquele momento, né? E qual que é o inimigo número um das pessoas, e aí mais propriamente dito dos adultos, quando a gente fala de uma vida prazerosa? É o hábito, né? Quando a gente acaba se acostumando com alguma coisa e a gente não sente mais prazer com aquilo. Na verdade, esse mecanismo, os psicólogos deram até um nome para esse mecanismo, que se chama adaptação hedonista. Ou seja, quando você tem alguma experiência de prazer, o seu cérebro aciona alguns mecanismos e libera algumas secreções pelos neurotransmissores, como as endorfinas, por exemplo. Com o passar do tempo, esses receptores eles acabam se saturando, né? E aquela sensação de prazer, ela já não é a mesma quando era antes, né? Quando você teve essa sensação pela primeira vez, experiência pela primeira vez. Quando você vai tendo as experiências novamente, aquilo acaba sendo mais normal, mais comum, virou um hábito. É como se você comparasse a mordida e um doce maravilhoso, a primeira mordida que você dá num doce maravilhoso, onde você tem aquela sensação de prazer enorme, e a décima mordida, né? A décima mordida com certeza não vai ser igual à primeira, porque aquela sensação de prazer já começou a se saturar. Então, por isso que quando a gente fala de ter apenas uma vida prazerosa, não garante que você tenha índices altos de felicidade, porque o prazer ele acaba sendo saturado ao longo do tempo. E é o que acaba acontecendo com muitas pessoas, né? Pessoas que acabam tendo algum tipo de compulsão, de vício, por exemplo, vício em álcool, até em drogas, em vícios de comprar, sempre começa com uma sensação extrema de prazer, muito alta. E aí essa sensação, ela vai diminuindo a cada nova experiência que você tem com aquele elemento. O que acontece é que você acaba sempre precisando de mais, de mais, de mais, sempre em busca daquela primeira sensação de prazer que você teve, que não vai ser a mesma. Então é por isso que quando a gente fala de vida prazerosa, não dá pra gente manter nossos índices de felicidade apenas focando em experiências prazerosas, por isso que é importante a gente considerar outros elementos, né, como o engajamento e o significado, para a gente aumentar nossos índices de felicidade. A Bárbara Frederickson é uma outra pesquisadora da psicologia positiva, também faz parte dessa academia, junto com o Seligman, junto com a Sônia, com o Csikszentmihalyi, e ela estudou fez algumas pesquisas no laboratório dela, de psicologia da Universidade da Carolina do Norte, a respeito das emoções positivas, né? Ela chegou à conclusão das 10 principais emoções positivas que um ser humano tem em sua vida. E são elas: é alegria, gratidão, serenidade, interesse, esperança, confiança, diversão, inspiração, admiração,
e amor. E o mais bacana desse estudo dela é que ela disse o seguinte: uma pessoa, para se considerar feliz, ela precisa, durante o dia dela, ter três emoções positivas para uma negativa. É o que ela chama de tipping point, né? Quando você chega nesse ratio de 3 para 1, onde você tem três emoções positivas por dia para uma negativa, é nesse momento que a pessoa começa a sentir que ela está mais feliz, né? E todas essas emoções positivas, você pode, de forma consciente, estimulá-las em sua vida, né? Sentir gratidão, interesse, esperança, confiança, se divertir. Todas essas emoções positivas, elas podem ser provocadas no ser humano. Você mesmo pode se provocar, pode se inserir dentro de alguma situação onde você vai sentir essa emoção positiva. E as emoções positivas são elementos, né? É um outro elemento que contribui para que você consiga ter uma vida prazerosa, né? Então, o que a gente vai falar mais pra frente também é sobre como a gente se coloca em situações para vivenciar essas emoções positivas com mais frequência na nossa vida. Agora a gente vai falar então um pouquinho de vida engajada. É o segundo elemento considerado pelo Seligman para você conseguir ter uma vida feliz. O que é uma vida engajada, né? O engajamento é quando você entra de cabeça em alguma coisa. Você realmente dedica-se a algo de forma intensa, entra de cabeça no seu romance, você doa seu trabalho. Pessoas que dão tudo de si para fazer alguma atividade ou para viver alguma experiência. Exercitar-se, colocar o seu corpo em movimento, é um elemento de uma pessoa com a vida engajada, né? Ela está engajada com o próprio corpo, em viver uma experiência com o instrumento corporal da melhor maneira possível, né? Trazer o corpo para um platô de performance maior, de cuidado maior. Dedicar-se a tudo que você faz, bem o trabalho ou fora, é uma vida engajada. Mas o Csikszentmihalyi, ele estudou muito essa questão do engajamento e ele concluiu que a pessoa se sente extremamente engajada quando ela faz atividades desafiadoras que colocam aquela pessoa num estado de flow, né? O estado de flow é o estado de fluxo. Ele ocorre quando o engajamento numa atividade ele é tão intenso que dá aquela sensação boa de você estar completamente absorto, tipo, a ponto de você esquecer o mundo, perder a noção do tempo, tipo, um estado de alegria quase perfeita. E eu quero, antes da gente entrar um pouco mais a fundo, eu quero que vocês assistam esse vídeo. Thank you.
demais esse vídeo, né? É um vídeo que eu acho que mais do que eu explicar o conceito de flow, esse é um vídeo que expressa de uma forma sensorial, né, uma forma visual, o que que é essa experiência. Esse artista que vocês viram aí no vídeo, na verdade é um ator que está interpretando Pollock. Pollock é esse pintor, talvez você já tenha visto alguma pintura ou até mesmo um filme falando que ele tem essa, ele usa, ele faz as pinturas deles é feita dessa forma passional, meio agressiva, né? Ele usa as tintas, joga no quadro, enfim. E ela esse vídeo que você acabou de assistir é uma maneira muito clara de você entender o que que é uma pessoa vivendo, exercendo uma atividade onde ela está totalmente em estado de fluxo. Ou seja, ela e a atividade, elas se tornam uma coisa só, né? Você acaba perdendo a noção de espaço-tempo, de quanto tempo passou, né, que você está fazendo aquela atividade. O limite, você tem um equilíbrio muito claro entre a sua habilidade e o desafio daquela experiência. Ou seja, a experiência não é tão simples que você acaba se entediando e desistindo de fazer, e nem tão complicada que você acha que não consegue e também desiste de fazer. Você sabe que está lá no seu limiar, usando o máximo da sua capacidade. Esse fenômeno, ele acontece muito com monges em estado de meditação, mas também com pessoas, óbvio, né? Todo mundo é capaz de entrar em estado de fluxo. Quando toca um instrumento, quando você está andando de bicicleta, até mesmo quando você está consertando uma estante na sua casa ou dirigindo para o trabalho, né? Aquela atividade, ela é tão prazerosa para você que você perde essa consciência de tempo. Você e a atividade acabam se tornando uma coisa só. Aqui são algumas outras características de uma atividade de fluxo, né? Uma experiência de fluxo. Você tem metas claras e feedback rápido. Como eu falei, o desafio e a habilidade são altos e equivalentes. Você tem essa sensação de controle. A concentração para fazer a experiência, ela é totalmente ela é muito profunda, você está totalmente imerso na experiência. Tem um foco muito grande no tempo presente. Quando você está exercendo atividade, você não está pensando o que você tem que fazer, compra no mercado, que você tem que buscar frio na escola, ou que, enfim, você não pensa em nenhuma outra atividade a não ser aquela que você está exercendo. Tem uma distorção da experiência temporal, ou seja, você não consegue perceber há quanto tempo você está fazendo aquilo, quanto tempo já passou, né? A experiência é intrinsecamente compensadora. A experiência por si te dá uma sensação de muita, muita felicidade, intrinsecamente, não depende de nada, apenas da experiência em si. Né? Suspensão temporária da autoconsciência reflexiva e transcendência da individualidade. Nossa, o que significa isso? É isso que eu falei já anteriormente. Você e a atividade é uma coisa só. Você perde a noção da sua individualidade, de ser humano, e você se funde com a atividade que está acontecendo. E ela tem um aumento da sua autoestima e o crescimento da complexidade do self. O que significa isso? Que você expande a sua complexidade, que você está usando ali todos os seus recursos para fazer aquela atividade. E como é que você entra no tal desse fluxo, né? O Csikszentmihalyi mais uma vez afirma que o segredo é você buscar atividades nas quais você consiga usar os seus talentos. Os seus talentos são, a gente já trabalhou, você, né, nos módulos do curso, os seus talentos são natos, nascem com você, e é aquilo que você consegue fazer muito bem, que te dá muito prazer, que você consegue fazer com facilidade. E são os seus talentos que te colocam em experiências de fluxo. Por isso, quando a gente fala de viver uma vida engajada, o fluxo, ele está muito presente. Porque para você conseguir se engajar em alguma atividade, engajar no seu trabalho, engajar no relacionamento, enfim, engajar em qualquer coisa, se entregar de corpo e alma e realmente estar a serviço daquilo, o fluxo, ele tem um papel importantíssimo. A experiência de fluxo, ele tem um papel enorme nisso, porque você só se engaja naquilo que você tem prazer.
E você, dentro da experiência de fluxo, você tem muito prazer. E para vivê-la, você tem que usar os seus talentos. E você pode usar seus talentos de maneira produtiva para viver experiências de fluxo. Então, quando a gente fala de uma vida engajada, você não necessariamente precisa entrar nesse estado de fluxo sempre no seu trabalho, mas você precisa entender como que você trabalha os seus talentos para poder te colocar em experiências que possam te colocar nesse estado de fluxo, se engajar em experiências que te coloquem nesse estado de fluxo. E o terceiro elemento para você ter, segundo o Csikszentmihalyi, uma experiência, uma vida mais feliz, com altos índices de felicidade, é você encontrar uma vida significativa, ter uma vida significativa, criar uma vida significativa. E o que que é isso? Essa definição de significado, ela existe quando você consegue entender, quando você consegue trazer para a sua vida algo que transcenda a sua experiência de ser humano, algo quando você se dedica a algo maior, você se sente parte de algo maior. A sua vida, ela não é apenas aquilo que te cerca, mas todo o impacto que você gera para as pessoas e para o mundo e para todos que estão à sua volta, né? Então, significado é quando você se sente parte de algo maior. E quando você consegue exercer a generosidade, a gratidão, são elementos que começam a trazer significado para a sua vida. Tem esse vídeo que eu quero mostrar para vocês, também é um vídeo bastante conhecido da internet, talvez você já tenha assistido, e ele coloca nessas imagens de uma forma muito clara essa experiência recompensadora, intrinsecamente recompensadora da generosidade. É, quando você se coloca nessa posição de servir ao outro, é natural que você se sinta mais feliz, né? Esse vídeo aqui, ele é bem bonito e eu quero mostrar para vocês. Sim.
Kwati. Muito legal esse vídeo, né? Você percebe como a generosidade é uma experiência que é intrinsecamente recompensadora porque você vive emoções positivas. A partir do momento que você faz o bem, você, né, vive emoções de sentimentos de amor, de gratidão, de compaixão, né? E como a Bárbara falou, né, e eu falei aqui no nosso curso, você, para você elevar o seu nível de felicidade, você precisa ter essa proporção de 3 para 1, né? 3 emoções positivas para uma negativa. E não tem nada que consiga te deixar em estado mais emocional de emoções positivas do que você ser generoso, né? Então, quando a gente olha para uma vida efetivamente, genuinamente, sustentavelmente feliz, a gente precisa encontrar uma forma onde a gente viva com prazer, onde a gente, né, consiga matar esses hábitos e conseguir olhar para a vida e aproveitar os pequenos prazeres que a vida oferece para a gente. Se engajar em alguma coisa, em alguma atividade, onde a gente entre nesse estado de fluxo, de felicidade, né? E o estado de fluxo, onde você usa os seus talentos e você tem essa recompensa intrínseca de você se engajar em alguma coisa. E uma vida com significado, onde você se coloque dentro, você perceba que você faz parte de alguma coisa maior e você intencionalmente, né, tenha ações para ser parte de alguma coisa maior, para fazer parte da vida dos outros, para melhorar o mundo em que você vive, né, praticando a generosidade, praticando a gratidão. E é exatamente isso que a gente vai assistir, ver no próximo vídeo do nosso curso, onde você vai, de forma prática, fazer exercícios para você trabalhar todas essas áreas da sua vida e conseguir colocar dentro, né, da sua rotina exercícios e atividades que façam com que você encontre prazer, engajamento e significado e, consequentemente, eleve os níveis de felicidade. Então, até a próxima aula.